Afine para fazer entrega da segunda geladeira. A Ana Júlia nos escreveu falando que a Roseli veio de Sapezal há cerca de 9 meses e não tem geladeira. Nós estamos chegando aqui, está o Calaio, vários, o Eliseu também, o Cordeiro, o pessoal do Delmoro, enfim. Aqui está costureira, aqui 1211, aqui do Jardim Mafine. Nós vamos chegando para ver a casa da dona Roseli. Segundo as informações da filha Ana Júlia, ela mora aqui aos fundos. Nós estamos chegando, é uma surpresa, né? Então, portanto, a entrega da segunda geladeira, a gente vai saber aqui, com este vizinho, tem um aqui construindo, para saber se ele conhece a dona Roseli. Construindo, é? Trabalhando um pouco, né? O senhor conhece aqui a vizinha aqui, a dona Roseli ou não? Roseli? Não, não conheço não. Vamos chegando então aqui, não conhece, para que, segundo as informações, ela mora aqui aos fundos, né? Vamos ver se realmente a dona Roseli mora aqui, se a informação é que mora aqui aos fundos. Nós estamos chegando aqui. Ou de casa. Ou de casa. A nossa equipe de reportagem tentou uma surpresa absoluta, mas acabou perdendo o pulo. A dona Roseli havia se mudado no dia de ontem para o bairro Jardim Veneza. Aí nós tivemos que usar o telefone para saber o novo endereço dela. Mas a senhora não está morando aqui no Mafine, aqui embaixo, na quadra 37? Pois é, nós estivemos naquele local lá e a dona Roseli acabou mudando aqui por esse novo endereço. Ela está ali, ó, já imaginando, ela não imagina o que está acontecendo, né? E ela já contava por mim, por telefone, que está passando por bastante dificuldades. Estamos chegando aqui, dona Roseli. A senhora que é a dona Roseli? Sim, sou eu. E quem é a Ana Júlia? A Ana Júlia é minha filha, ela saiu com a minha irmã agora. Ela saiu, ela não está aqui? Não está, é que eu trabalho, né? Então minha irmã cuida dela para eu poder trabalhar. Você sabia que ela tinha escrevido para a TV Rio Verde, na promoção Mamãe Feliz? Sabia, foi ela que me incentivou, ela tem 4 aninhos. 4 aninhos. Está estudando? Está estudando ela. A senhora veio da cidade de Sapezal, é isso Sim, mesmo? Sapezal, Sapezal. E ela conta que cerca de 9 meses. Sim. Está morando em Lucas, né? Sim, 9 meses que a gente está aqui, tá eu e ela. Mas a senhora está no novo endereço, veio para cá hoje, essa? Vim para cá hoje, tive que vir para cá. É, você. E estava morando lá no Mafine. Sim. A gente procurou, foi lá na casa da senhora, porque o endereço aqui da cartinha era do Mafine. Sim, é isso mesmo. E a senhora foi uma das contempladas dessa promoção Mamãe Feliz. Está feliz? Estou muito feliz, graças a Deus. Passa por dificuldade? Um pouquinho, né? Mas vou levando. O compromisso da equipe com a entrega da premiação já estava encerrado, mas ainda faltava a pequena Ana Júlia, que estava na casa de sua tia. Ela quem escreveu a carta. Quando a criança chegou de bicicleta, a mãe e a irmã não contiveram as emoções. Mãe, hoje eu descobri que eu cresci. É que de repente eu me vi tão sozinho na estrada. Mãe, hoje eu precisei de você. Eu não sabia o que fazer. Me vi de mãos atadas. Bom, aqui está a Ana Júlia, de 4 anos de idade. Sua mãe ganhou a geladeira, né, Ana? Ganhou. E você está feliz com esse presente aí? Ó, tem bolo, tem tudo, você já olhou? Feliz? Uhum. Você que incentivou sua mãe a escrever a cartinha, é? Uhum. Que maravilha, né? Aí a mãe tá... Se emocionou, né? Tá certo. Bom, aí é um momento de emoção aqui da gente registrando, né, dona Roseli e a Ana. Ana, você esperava? Você não esperava ganhar tanta coisa assim, né? Esperava. Você já tá estudando? Já. Pois é, a senhora mora de aluguel, né, dona Roseli? Você falando. Sim. Veio de Sapezal, passa dificuldade, bastante dificuldade. Pois é, então tá aí, ó. É importante acreditar, né, na promoção e que tem gente, né, bom de coração nessa cidade também, né? Graças a Deus. No momento eu morava com a minha irmã, né? Depois eu saí de lá. Tá certo. Então registrando aqui, ela feliz, a pequena Ana Júlia feliz, dona Roseli também feliz, com certeza. É a promoção Mamãe Feliz da TV Rio Verde. Também tá emocionada, né? Não, é que todos os dias eu falo pra ela que
Deus existe. Ela sempre reclamava. Eu falei, não, Deus existe. E você pode ter certeza que Ele vai te dar alguma coisa algum dia. E Ele aí tá aí a prova para ela. Quem sabe agora ela passa a acreditar mais nele, né? Porque sem ele a gente não é nada nessa terra, né? E muitos ainda não dão valor ao que Deus faz, né? Muitos não dão valor. Agora com uma dessa ela acredita, passa a acreditar, né? Tá certo, já ajuda bastante, né? É, com a bênção de Deus. Tá certo. Aqui é um momento de emoção, né, da irmã, como é seu nome? Durcinda. Durcinda, também da irmã, né, da Roseli, da pequena Ana Júlia. Promoção que a Câmara é parceira e quem fica feliz é todos nós num ato desse, né, importante, né, Calai? É importante, e a Câmara Municipal, como está trabalhando junto com a comunidade e junto com um veículo de comunicação sério que nem a TV Rio Verde, nós nos sentimos até mesmo honrados, Valdecir, em saber que uma TV que tem 10 anos de Lucas Rio Verde, todo ano faz a promoção e beneficia realmente pessoas que precisam, né, que têm essa necessidade de um bem que para nós é tão comum em nossas casas, a gente não sabe quanto realmente é a falta de uma geladeira para guardar um alimento, né, para beber a sua água gelada, guardar o leite da criança, guardar aí um alimento perecível, uma fruta, e às vezes nós temos. E eu fico muito feliz em a Câmara Municipal, juntamente com todos os demais parceiros, participar dessa festa de 10 anos aí da TV Rio Verde, completando aí, festejando com todas as mães. Eu agradeço de verdade e quero dizer que a Câmara continua sendo parceira de todos os eventos aí da TV Rio Verde. Muito obrigado de verdade. E é bom a gente fazer as pessoas felizes fazendo uma promoção como essa, né, Eliseu? Com toda certeza, né, Valdecir? Acho que a TV Rio Verde fazendo todos os anos, acho que nós temos que incentivar, nós como legisladores, qualquer ação que venha ajudar a sociedade, seja de uma maneira ou de outra, nós ajudamos e o coração fica feliz quando vemos as pessoas recebendo emocionadas e felizes também, né, Valdecir? Então acho que é um momento de grande emoção para a família, a gente sabe a necessidade que um eletrodoméstico desses tem, né? Então eu acho que é para isso que nós somos parceiros, né? Das empresas, da televisão, da TV Rio Verde, do Delmoro, né? Então parabéns aí para todo mundo e parabéns principalmente para a família que agora tem uma geladeira zero bala. Vitor, segunda geladeira e mais um momento especial, né, nesta promoção. Com certeza, é uma maravilha estar fazendo mais uma entrega de alimentos, enchendo a geladeira dela. E é uma satisfação enorme para nós, o Grupo Delmoro está fazendo esse presente hoje. Bom, vamos encerrando o nosso trabalho por aqui e mais uma promoção, né, com emoção, Mamãe Feliz da TV Rio Verde. Mãe, hoje aqui sozinho eu rezei, aqui no meu cantinho eu chorei, e chorando fiz uma